A palavra está identificando quem é. É santo, Senhor nosso Deus. Que bom. Alguém é. Santo. Bom. Digno de receber louvor. Correto. Admirável em suas atitudes. Santo. Qual é a compreensão que eu tenho daquilo que é santo? Quem é santo? O que é ser santo? Ser bom, ser correto, ser admirável, ser generoso, ser caridoso, ser realizador de obras boas. O santo só faz o que é bom, o santo só faz o que presta, o santo só faz o que de fato é elogiável. O santo é alguém digno de receber aplausos, elogios, admiração. Pois bem, esse é o Senhor, santo, santo e não só santo, mas três vezes santo. Mas aqui nesse salmo diz: é santo o Senhor nosso Deus. A palavra está identificando quem é. É a partir da sua santidade que nós podemos nos tornar santos. É a partir da sua bondade que nós podemos nos tornar bons. É a partir dele, ele é. E nós seremos nele, nós seremos a partir dele. Santo é o Senhor nosso Deus, é o Senhor nosso Deus, o Santo. Ele é, ninguém mais é, todos são a partir dele. Que beleza! Não temos nem noção do quanto, do como, de que maneira. Louvado seja o Senhor, na sua santidade, na sua glória, na sua manifestação. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.